Para pintar uma história melhor, o América precisa de mais na Série B do Brasileirão. O empate sem gols diante do Náutico está longe de manchar a campanha do Coelho. Mas sabe como é, né? Tem que botar mais cor nisso daí. Tá começando a competição agora. Só que a gente não pode também ficar achando que tá tudo certo, né? A gente tem que um jogo muito difícil dentro de casa, que é o Goiás. Eu acho que é um jogo bom pra gente voltar a ter aquela confiança, aquele ânimo. Eu acho que se a gente fazer um grande jogo, custar uma vitória, a gente vai embalar bem pra competição. Tempo pra fazer um trabalho impecável até que tem. E tem data também, na próxima sexta-feira contra o Goiás, em casa. Que, aliás, já tá ficando arrumadinho. Será que o time também está se arrumando para a vitória? A gente que está jogando de casa, nós temos o dever de fazer dentro de casa. Então, acho que é se doar, se dedicar, que a gente tem plenas condições de fazer um grande jogo e buscar uma vitória. Seu Jair, é para ganhar do Goiás, seu Jair. Não, é para ganhar. Em casa não dá para vacilar, seu Jair. Não é só para ganhar dentro de casa, não. Tem que buscar ponto fora de casa para poder chegar. Porque o América teve condições de ganhar do Náutico. Porque, pô, não é possível, o Náutico só com o menino, o time daquele, o América teve condições de ganhar o jogo. Vai com o Bill, sexta-feira? O Bill vai se apresentar, já está no vídeo. Tomara que o Bill estreia, porque é um grande centroavante. Eu acredito que ele vai se dar bem no América. É isso aí, seu Jair. E agora, só um minutinho, por favor. Vou dar uma informação, que o nosso feminino ganhou de 2-0 do ADECO. É futebol feminino. Como eles falam do vôlei aqui, eu falo do futebol feminino. O feminino está disputando o quê, seu Jair? Brasileiro. Brasileiro, Seria 2-1 do América, do Brasil feminino, muito bom. 2-0, meu filho, no ADECO de São Paulo. América é modelo, não só para Minas Gerais, mas para o Brasil no futebol feminino, viu? É verdade. Tá aqui o Leonardo, locutor, dizendo que é fã do Jair Bala, todos nós somos. Né, Jair? Muito obrigado, um abraço. E aqui o Alisson Allen, dizendo o seguinte, fala para o Jair que o América vai conquistar o rebaixamento. Só seu nome, você deve ser cruzeirense. Não, lá também tem Alisson. Eu acho que tem, mano. O seu também tem. Então vai cair, então. Não vou cair para C e vocês para B. Agora eu não entendi a chamada.